Gente, olha meu gato. Ele é muito preguiçoso. Não morde, não morde. Não morde, não morde. Não é pra morder, não. Não morde. Não morde, tá bom? Eu vou fazer só um carinhozinho em você, pra você dormir. Você vai ficar mais calmo. Ele só sabe comer e dormir. Daí ele tá aqui, ó, gordo. Ele tá muito gordo, do tamanho da pata dele. Ele é muito preguiçoso. Daí ele só sabe morder agora. Só sabe morder. E as mordidas dele dó. Então acho que o vídeo vai acabar. Quer dizer, vídeo não, shorts. Tchau,